Sensitiva prevê tragédia para Neymar que acabará com carreira do craque. Neymar foi o alvo de Lene Sensitiva durante uma estação Band FM desta última terça-feira, 4 de julho, e segundo as previsões da vidente, o jogador tem muito que se preocupar. Famosa no mundo das celebridades, por já ter acertado diversas previsões, Lene afirmou que o futuro pai de Mavi sofrerá uma tragédia em breve, o que acarretará em uma aposentadoria forçada do craque. O Neymar vai encerrar a carreira dele muito mais rápido do que vocês possam imaginar. As escolhas do Neymar estão levando ele a uma tragédia, previu. Meu filho, a gente tem que saber as energias que nos cercam, e a energia que está nele é muito densa, explicou. Interpretando as palavras de Lene, é possível entender que um acidente possa acontecer com Neymar, é uma tragédia que vai machucar. Já tentei avisar ele. E todo mundo vai assistir ele cair. Vai mexer, também, no lado financeiro dele. Fim do relacionamento. Lene não parou na carreira do jogador e ainda falou da vida amorosa dele, dizendo que o relacionamento de Neymar e Bruna Biancardi tem data de validade. Esse casamento não tem o menor futuro. A Bruna vai ser muito feliz, mas não ao lado do Neymar, finalizou.